Hoje é dia de festa, tô sozinho mesmo assim, tô na minha besta. Festa que é vida minha, só fodida. Mesmo assim, tô aqui com a minha alegria. Hoje faz 3 anos que sou papá, mesmo assim, yo. Ela não tá aqui, tá com a sua mania. Desejo bom dia, muita alegria. Felicidade, feliz aniversário para ti, querida filha, estrela minha. Como tu, não há e não existe. Mesmo que inventem, fiquem para cá, não insistem. Ha! Parabéns, querida, como tu, como a minha vida. Estamos de parabéns, querida, como tu, como a minha vida. Ha! Mando um posto para ti, filha, graças a ti. Chamo-te, filha, sou papá e estou aqui. Estás lá? E eu aqui, tu precisas da tua energia e senti. Pois falei um pouco contigo, vi quanto amor que tens para comigo. Querias estar comigo, mas estás um pouco longe. Não sei como fazer, isso está. Para o oeste, a tua mãe está a entrar numa conversa que eu não sei. Tenta dizer-te é que uns dias estás aqui. Tu não tens o tom do tempo, ela está a mentir. E ela quer que eu entre por dentro, eu não consigo, filha. Perdoa se eu não consigo, filha. Não é um dia que tu vens. Vais ficar lá 2-3 meses, tem. Pois, e é assim. Pedes para ficar com o papá, e o papá não te vai mentir. Todo dia quando falar contigo, vou falar no presente. Nunca no futuro ou no passado. Isso é presente, presente diferente. Isso é o nosso amor, querida. Não penses no futuro, no passado. Viva esta vida, amor. Uma paz que essa paz, a nossa dor. Isso sim, para contigo, acabou quando for. Eu mato, eu vivo, eu gravo, eu troco, eu como, eu tripo, eu faço o que tiver de fazer sem troco. Filha, eu agradeço esta vida de tu me teres dado essa vida. Oportunidade de dizer, filha, para ti papá canta, para ti papá dança, para ti papá pula, para ti papá faz mais demais macacula. Para ti sou eu sempre rei, para ti eu sou o senhor, e eu não sei, para ti sou aquilo que for, serei até morrer mesmo caminhador, querida. Eu te amo, amo você como tu não tem e não se vê. Amo você como tu não tem e não se vê. Amo você, filha, filha. Saudade está batendo dentro, mas acabou a fadiga, minha está a fadiga. Tempo, está já no nosso tempo. Amor e seu amor, e agora lento. Cabo-te a preto, lhe um beijo. Bato o carro, não te aprende. 12, 3, 4, 5. Sigo para ganhar em mente. Ou não, assim que está. Não tem que se aprender para morir. Não te tom, da fase doce. Assim que se será, e que minha filha acaba. O banho e fosse. Então não vive só por nos emoção. Cabo-te a liga, ponta, bem. Meti também. Água que ainda não tem de graça. O água nunca pode fazer. Vai na massa e arroz. Usa que é barato e de poço. O papai criativo, nunca tem ninguém acima de mim. A minha gente está de galho na cabeça. Se querem passa, mas ainda bem, ainda bem. Ainda que eu vim para cuidar o que tem, a minha é bem. A minha é humilde, muita respeita. Aquele que é grande, pequenote, gordo, magro, que interessa. A minha é si, que li que é bom papá. A minha é li, pediu tudinha, boa avó. Para mim, não boa avó. A minha que está ali, é já fofo. Mão prende em cima, si. É miriri, não dá mal, não te agradeceu. Pago o grande prazer de você. Não, por o meu, por papá acima. Céu é grande, mãe é pequenote para mim. E por amor, niga, desculpa, filha.
E boa morte já está ali. E sabe mais a mim? Bom, da fase 12 1, a nossa mora pô. Onde que nos dá, nunca, nunca está só. Nossa alegria está contamina. Nossa alegria tudo entra um pouco. Para morir nós, nos está passando um pouco louco. Mas no sentimento é puro. Nos alegria puro, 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 cima Deus põe no mundo. Que ele é que nós, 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 que ele é que está. Filha, para bom, muita canta, para bom, muita pula. Da torna planta, repito. Amor, para bom, muita elogio. Nunca sabe muita fase. Não aguenta que é pressão. O papa lá, o papa índia. Uma mamã pegava o bilhebau. E para mim, já está bem, já está bem, e acaba, boa flau. Ya, ele que um dia, puxa o olho do papá, não acabou a fadiga. Não sabe naquele momento, o coração fechar. Carne voente naquele momento, o coração falhar. Fala, fala, papá, papá, não sabe, estás macar. Eu senti algo no bim, preta, também no dia. Tenta ligar para conseguir, mas de repente me chega. Hey, te tem doce de dia, e fica-me boa, ya, yeah, não aceita. Que será, que terminar a fase. Mas sinta-me paca, da bem, da vida que vou. Nem se for lá do paca, não quer tacar, não quer viver. Não pode ter bobo papá, ali em cima está, não quer viver. A minha é que alguém que não sabe consigo. A bom te agradeço e pedia mais um mês, te agradeceu duas, três vezes tudo em minha vida, te agradeceu de você ser minha filha, de me ser o papá, de ser o seu, o alegria, o poder de ser unido, ser de noite e de dia, te acompanhou sempre com minha energia, o poder de ser de noite e de dia, te acompanhou. Sempre punhei energia, no ra, estela, minha filha querida, estela que é de seu, que é de minha terra, que é de meu, que é que me está fazendo, me sentei, oh, se Deus dando oportunidade de surgir, ainda tem uma reunião, oh, leste hoje a mão, me tempão, oh, João dentro de mim, coração, que é que te chora, que tem ninguém que te ora, que tem ninguém que te chute para amor de mim, é puro, a minha verdadeira me é bruto, né? A realidade, minha coisa é sempre na sinceridade. Vídea, o poder flã, o papai não vai se complica. O poder flã, o papai nunca vai se complica. Já não é homem, mas brigue que bica. Tá vendo a mim, tá fala uai uai a mim, tá que sabe. Tá baixo minha cabeça e pensa pra mim com barulho. Não, minha vida é pancadão, pau. Ha, esse que eu faço, pra amor de mim é bom. Coração que tem, dou tanto, come pão, bebe água. Se querem cair, levanta. Gostinho cair, levanta. Esse que está a vida, vida, eu tenho que estar certa. Por tu aquele bupão, por tu acabou com preta. Pra amor de tudo alguém, quero um coche. Dance e bupão de dança, um cabo frevo de apadoche. É, se que está no ra. Olha que burro papá ali na teca chama. Não tive oportunidade para ser rico e bem. Mas mesmo se um caga, ali ali sem nada. Manda bibi, punha comida, punha bebida. Que tempo andar, está puta sem poder. Mas bem na minha casa, fome, boca até passar. Então muita boa, rimava marca. Ha, esse que santa pra no ra. Ali vivo papá, não. Ali em cima vim, boca até achar. Buka, acha. Buka, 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 acha. Pois eu sou a verdade nesta vida. Teu pai é algo que também é tipo sida. Porque eu sou a verdade nesta vida. Teu pai é algo tipo a sida. Quando contamina já não dá para libertar. É uma doença que não se pode nem sequer pensar. Mas no meu querer fazer a minha vida, quero falar de mim, isso assim é tipo sida. Quando eu entro, toda a gente fica atento. Quando eu entro, dou sorriso. E então entro tipo Matrix, Matrix. Ha! Entro o poder
talento, sem talento. Quando saio fica ativo, quer dançar e rir, quer curtir. E isso é minha vida, essa é minha alegria, essa é minha vida. Eu não constrangiro, eu não quero, não quero fight, eu não desespero. Tenho paciência, eu sou um humano, sou um ser vivo, sou paralelo a todo mundo, sou paralelo a tudo que me faz sentir. Pois é, estou de volta para vos dizer em português como eu vejo a minha vida, duas e três. Já vivi, já senti, filha, sabes que o teu pai já tem muita vida? Já doeu e torna a doer, mas eu não quero dar nem se for para morrer. Faz sentido, sempre eu a rir, sempre a curtir, e o meu pé sempre a saltar, filha. Bate o pé no chão, liberta essa energia que te faz mal, filha. Bate o pé no chão, liberta essa energia que te faz mal, filha. Bate o pé no chão, liberta esse tudo que te faz mal, filha. Bate o pé no chão, liberta tudo esse mal que te faz então. Ha! E é assim que o teu pai faz. Bate o pé no pão e liberto. Bate com a cabeça, vou abanando. Um pouco de energia por aí e vai andando. Daqui sai que é bom, daqui que é mau. Vai para o chão e mesmo assim eu não sei. Mesmo assim meto a questão que não quero. Para que a vida também ele faz faltar. A vida faz gelirar. A vida faz pensar como posso eu cantar. Canto porque amo, canto porque canto, canto porque porque também tenho alguém que amo, amo, amo muito a mim. Amo muito a ti, filha. Amo a ti porque tu és minha vida. Não estás aqui ao pé de mim, 27 de novembro. 2013, eu estou dentro, mas na boa. Eu estou aqui, estou contigo, não estou contigo na filha. Estou aqui no Algarve na hora, aqui em casa na boa. Digo-te, parabéns para ti. Papá não está contigo, mas também estou aqui. Amo-te e hei de sempre te amar, até a vida me poder levar. E mesmo assim, depois de me levar, acredita que meu coração vai sempre bater, por então a vida é uma. Seja ela aqui, seja fora, ela é uma linha, chora, ri, faz o que é sentir. A vida é assim, ri, mais porque assim vais por ti. Teu pai é exemplo para a vida, sou aquele que perdoa mesmo que for. Será? E então eu encaixo, faço transformar em positivo, vou amar. E toda a gente vai querer saber como forma, então tem que perceber que aceitar e perdoar faz forma desta vida sem se perceber. Porque dói e quando perdoa liberta essa dor, isso assim até parece que soa. É uma dor que sai, ficas tão bem e não queres e não cai. É uma alegria que não dá para explicar, é uma alegria que te faz bem de brilhar. Só queres é curtir a partir desse dia, e foi assim que o teu papá vive de noite e dia. Continua. Olha para mim, olha para a lua, para o sol e vem assim. Mini, papá, Nura, nós estamos cá. Vivemos esta vida mesmo sem presença. Presença faz, memória, memória faz. História, história faz a nossa vida. Vida faz a nossa glória. Glória que consiga, força, união. Haja então, muita força para que nunca falte o nosso pão. O pai tenta, se puder, não quero lamentar. Seja homem ou mulher, pequeno ou grande ou claro ou gordo, sou aquele que também depende do pouco que sofro. De emoção, de energia, sou um ser vivo, sou a vida que partilha, que quero dar e aprender. E ver que nesta vida também posso ter para poder te dar e dar, e nem saber esperar dar, sem saber, saber esperar receber. Eu quero é dar, eu quero é fluir, eu quero é rir, eu quero é curtir. Desculpa se não te faço
me sentir tão bem, então não sou eu. Sou um nigga, sou um ser vivo que vivo nesta vida sem nem sequer cheguei. Agora sei, agora estou. Eu quero é viver a vida, yo, yo, yo. Seja yo, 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 ya, ya, war, ha. Não quero eu saber, eu quero é curtir. Deixa-me bater o pé no chão para sentir, ha. Que a vida é tão linda. Olho para o espelho e digo, filha, juro, olha. O teu papai olha para o espelho. E se eu fosse mulher, eu casava com esse negro. Porque ele é tão bom, é tão puro. Não é o que está fora, o que tem lá dentro é puro. Quem dera muito ser humano, ser o vivo. Sentir tão intenso, sentir é tão lindo. Só minha mamãe e tu. Talvez a minha mana, os meus manos e minhas origens. Posso sentir o quanto eu sou, o quanto eu tenho, o que eu posso dar, o quanto a alegria que não vai acabar. Já tanta gente me conhece, com 33, toda gente me tem e me apetece. Sou alguém que tem muita alegria, boa energia, Deus obrigado. Agradeço a ti, papai e mamãe, porque também vocês me fazem acordar toda a manhã. A ter a minha filha, amo você, de noite e de dia como se vê. Esta luz que me brilha na minha cara, talvez o grito daqui a pouco para, mas eu não quero saber, mas vou dizer. Esta luz bate na cara para saber que eu estou vivendo. Vivo para ti, para ti, para ti, para ti. Porque sou a alegria, sou a quadruplicar, sou a energia que ninguém me pode aguentar. Sou a alegria, sou a energia, sou a quadruplicar o que ninguém pode aguentar. Sou, agora se perguntar quem é, não te digo porque não vais esvaziar. É uma energia, quite strong. Só de rir já não sai com o que serve som. Pois é, pois é. Só de lembrar do sorriso já não. Quer sair? É por então. Isto é. Meu Deus, como a vida é linda. A gente sente junto nesta vida agora como se vida. A vida é fedida, mas mesmo assim aceita. Por saber como a vida não enjoa. A vida é aceitá-la e perdoá-la. Quando mais vem, não vou perguntar porque é que tem. Aceito, deixa rolar para ver o que é que vem. E assim a minha vida brilha. Para ti eu vivo, mesmo sem nada. Para ti eu canto, mesmo sem nada. Para ti eu encanto. Sou teu pai, Lili. Rafael Amin Fortes Paiva, estou aqui. Qualquer hora, qualquer tempo. Isto é que sai aqui dentro. Sempre. E não improviso, eu não improviso, eu não esqueço. Sou a verdade. Sou aquilo que apetece. Sou a realidade. Eu não escrevo. Não me apetece escrever. Sou a realidade. Só escrevo quando tiveres que escrever. Para tu ver que eu estou aqui. E também tenho que crescer por aí. Filha, seu papá está aqui nesta vida. E tenho bué para dar, tenho bué para sentir. Tenho bué na energia, tenho bué para vir. Rir quanto mais rir, esta luz. Olha nos meus olhos e não sente que também não tenho luz. Porque sou eu, Lili, sou a verdade e eu estou aqui. Thank you.